para onde estacionar do lado. Ei, ei, um, dois, ei, um, dois, três, experiência, um, dois. Ok, estamos depois no fim, nós lá vamos. De Artes Marciais Unidas, domingo, dois pontos a falar. Um desportivo dos Aranjos. É que faltam muitos. Grupo Desportivo de Todos. Grupo Desportivo de Vilar. A última vez foi 150, exato. Vai deixar o Pedro Gomes mal agora. Para fazer Vasco, vamos.